Salve, salve! Nesse vídeo eu quero te mostrar, te falar a minha opinião sobre por que a ranqueada do Free Fire, pelo menos pra mim, não é mais como antes. Não tem mais aquele fogo, né? Aquela energia pra jogar a ranqueada. E aqui quem tá falando com o Gamer, seja muito bem-vindo ou bem-vinda a mais um vídeo aqui do canal. Isso é porque a Winz é um app mobile onde você joga com jogadores reais e pode ganhar dinheiro de verdade. E não precisa se arriscar, cidadão. Você pode começar a ganhar sem depositar nada e tirar via Pix. Fique tranquilo que a plataforma é 100% segura e certificado globalmente. E tá pensando que é só jogando que você ganha? Não, rapaz. Tem um programa de afiliado, onde quanto mais amigos você chamar pro app, mais você vai ganhar, hein? E com 5 indicações você vira um superstar da Winz. Olha aí, rapaz. E o diamante tá caro. Claro, né? Mas a Winz tem os diamantes mais baratos do Free Fire, então corra antes que acabe, porque é limitado. Com mais de 50 jogos para se divertir e ganhar, esse é um app líder. Baixe agora pelo comentário fixado e já ganhe bônus. E para quem fazer o download agora pelo comentário fixado, eu vou estar adicionando no Free Fire. Vem jogar comigo, não perca essa. Estamos na temporada 41 da ranqueada, né? Só antes de falar, eu não quero falar nesse vídeo só para, né, esclarecer. Nesse vídeo eu tô falando que a ranqueada é ruim, não tô criticando, beleza? Tanto é que eu tô focadaço nessa temporada 41. Eu quero falar minha opinião sobre por que não parece mais como antes. Não é porque eu sou ruim não, viu? É o seguinte, ranqueada antigamente, meu amigo, a gente jogava com gosto. Eu sei que não só eu, mas muita galera aí tem a mesma opinião. Antigamente era o gosto, beleza? Você jogar ranqueada lá pra, não sei, 2018... 2019, meu amigo, eu me lembro daqueles tempos que quando lançou a ranqueada no Free Fire, lá naquele tempo, cara, primeiramente, a ranqueada era realmente difícil, beleza? A ranqueada era realmente difícil pra você jogar. E, cara, pra pegar mestre, era uma luta grande. Tanto é que quem pegava mestre era visto como o rei do jogo, tá ligado? Era uma coisa de outro mundo. Então, como é hoje em dia, né? Hoje em dia, essa é uma das principais diferenças. Ranqueada ficou fácil. Mestre ficou fácil, beleza? Mestre até tinha virado piada lá antigamente, né? Depois que mandaram o dobro, mas aquela era a época de ouro do Free Fire, beleza? Aquela era a época de ouro da ranqueada. Cara, eu me lembro, né? Preparando aí pra jogar. Cara, preparando para jogar uma nova temporada era uma sensação que não tinha igual, meu amigo. Preparar para jogar uma nova temporada da ranqueada desse jogo aqui, meu amigo, era a melhor coisa. Nova temporada era o que todo mundo esperava, todo mundo ficava ansioso. Eu ficava muito ansioso e, cara, eu acordava cedo para focar na ranqueada, tentar pegar meu mestre. Cara, eu me lembro aquele tempo. E aquele tempo eu não gravava vídeo assim focado em ranqueada, não gravava tanto vídeo, jogava mais por jogar, gravava uns videozinhos ali acolá, mas não como era hoje, beleza? Talvez isso também tenha contribuído, né? Porque antigamente jogava mais por diversão, hoje jogo mais muito também pra gravar, né, cara? Claro que a gente se diverte sempre no caminho, mas é o seguinte, então era muito bom. Agora eu vou começar a falar sobre o porquê, né? Mais o porquê que não é mais como antes. Mas antes, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, porque aqui tem dica de ranqueada sempre para você se tornar o melhor da ranqueada. Eu trago as melhores estratégias, beleza? Melhor estratégia testada por mim mesmo, por muitas partidas testando, e eu te trago só o que é melhor. Vou seguir aqui. Isso aqui é uma conversa sincera, que eu vou falar que, meu amigo, aquela nostalgia era muito boa. Lá para 2019, né? 2020 até. Cara, jogar com os amigos também era o que fazia a diferença. Você entrava no jogo, né? Você via que seu amigo tá jogando. Caraca, aí, cara, bora jogar aqui uma ranqueada. Ele, bora sim, mano. Rapaz, já tô aqui, platina. Qual é a patente que você tá? Bora subir, rapaz. Bora pegar mestre. Ela era todo mundo empolgado, né? Esse também é uma das causas, pode ser provavelmente, porque a ranqueada, né, não tá mais... tem um vazio, não é mais como antes. É porque antigamente todo mundo era focado, todos seus amigos, sua família, seus primos, cara, todo mundo era focado e tinha todo mundo lá para jogar, e era uma sensação top, né? Reunião com a galera, focar,
subir na ranqueada. Cara, tudo isso aí era sensacional. Era sensacional. Mas hoje em dia, né, como a Garena vacilou, começou a vacilar essas coisas, e a galera começou a parar de jogar. Beleza, a galera começou a parar e foi parando, e muita gente foi parando. Claro que o jogo ainda tem muito jogador, o jogo ainda é um dos mais jogados, claro, mas não é como antes, beleza? Como antes, não tem como ser. Também, né, por causa que teve circunstâncias, né, como isolamento social, que fez muita gente ficar em casa. Aí também é uma coisa, provavelmente o Free Fire nunca mais vai voltar a ser tanto jogador, tanto player quanto pegou ali em 2020. 2020 era muito jogador simultâneo, milhares, centenas de milhares de jogadores simultâneos jogando. Então era todo mundo, rapaz, todo mundo nesse joguinho aqui, beleza? Nesse joguinho aqui que todo mundo sabe, né, que não é só um joguinho. E, meu amigo, a falta desse sentimento é uma das coisas. Beleza? A falta desse sentimento da galera, da companhia, né? Dos amigos, da amizade, parceria pra subir na ranqueada. É uma das coisas que, não sei, não faz a ranqueada sentir tão como era antes. Pô, antigamente eu me lembro que as guildas eram em alta. Eu participava de uma guilda atrás da outra. Meus amigos, caraca, mano, tem essa guilda nova aqui. Bora fazer teste pra entrar pra guilda. Bora, rapaz, bora. E era muito insano, beleza? Você que era de uma guilda, você era mais respeitado dentro do jogo. Você que tinha uma tagzinha no nome, né? É negócio bobo, mas você fazia diferença naquele tempo. Eu me lembrava que dentro dessas guildas, cara, era uma parceria top. Eu me lembro de uma guilda que o nome era AK, que eu participei, né? Foi a que eu mais gostei de participar. E lá realmente era uma parceria muito top. Tinha X-treino, né? Essas coisas. Mas a gente jogava ranqueada também, que era top demais. Todo mundo junto. Os caras que você nem conhecia, rapaz, tava lá, e, né, a fim de te ajudar, a fim de formar time. E, meu amigo, era diferente, era diferente. Vou te falar que era diferente, viu, naquela época das guildas e tudo. E, claro, o jogo em si evoluiu muito, jogabilidade, sistemas, tudo evoluiu. Mas, cara, aquele tempo não tem mais como voltar, beleza? Aquele tempo a galera não jogava. Porque o jogo era o melhor de jogabilidade, não porque o jogo era o mais completo, mas sim porque, por causa da sensação, o jogo não sendo completo, mas o jogo, ele era o Free Fire, ele era um jogo muito bom de se jogar, muito gostosinho de se jogar, beleza? Então esse é um dos motivos que a ranqueada é a falta dos amigos. Outro motivo, que eu já tinha falado, mas é porque ficou muito fácil, né? A falta de inovação da Garena em dificuldade. Tipo, é o seguinte, o mestre, beleza, o mestre, ele não é mais difícil e provavelmente nunca vai ser tão difícil quanto ele foi. Também talvez porque a gente evoluiu, né, e o mestre não evoluiu. Eles podiam evoluir. É uma sugestão, o número de pontos para você pegar mestre, né, botar, sei lá, para pegar mestre agora ser 6 mil e fazer toda uma formulação, porque muita gente só vai até mestre. Então você imagina, o mestre, antigamente, era 3.200, hoje continua sendo 3.200, mas hoje a gente tem muita mais experiência. Hoje a Garena dá muito mais ponto, beleza? Naquela época, meu amigo, era uma luta pra você ganhar ponto. Pra você ter uma ideia, quando você tava pegando, querendo pegar Elite naquele tempo, na verdade, pegar Elite não, pegar Top Global, que nem tinha Elite, era um ponto que você pegava por partida. Um ponto! Você não tá acreditando? Não, pesquisa aí, pesquisa aí. Era um ponto pra você por partida, por buia, beleza? Por buia do Top Global. Aí você fala, ah, calma, mas é todo mundo assim, tranquilo, beleza, é todo mundo, pois é. Mas você tá vendo qual era a dificuldade pra subir ponto. Hoje em dia, não. Aí começou a evoluir. Aí começou a ficar mais fácil. Por quê? Porque no tempo que eu fui focar no Top Global, né, que eu peguei desafiante, já não era um ponto. Você já ganhava 10 pontos. Eu ainda estive nessa época. 10 pontos no máximo por partida. Perdeu 70. 70 pontos? Você vai ter que dar 7 buias para recuperar? Exatamente. Você tá vendo, né, como era o negócio. Beleza? Tinha que dar 7 buias para recuperar, porque você perdia 70, perdia 60 e você ganhava 10 por partida no máximo. No buia, beleza? Era buia. Você precisava fazer buia para ganhar 10 pontos. Tranquilo? Então, cara, aí foi ficando mais fácil. Agora, hoje em dia, não. Hoje em dia, não. Você ganha mais de 20 pontos, tranquilo. Você tá tentando pegar desafiante, você, toda partida, eu não sei qual é o máximo que você consegue ganhar, assim, né? Qual é o máximo que você chega?
porque vai diminuindo, você sabe que vai diminuindo. Quanto mais você vai subindo, menos pontos você ganha. Eu não sei qual é o máximo, acho que uns 25 pontos você ainda consegue ganhar. Tranquilo aí, pegando desafiante. Eu me lembro que eu peguei desafiante temporada antepassada, né? Acho que foi temporada 39. Cara, era fácil, beleza? Era muito ponto que você ganhava, não era tão difícil. Então, o mestre, ele podia, né, sei lá, botar a galera, botar 6 mil pontos. Ah, calma, o Elite tá lá pra 6 mil pontos. Quem quiser pegar 6 mil pontos, só pega Elite. Mas, cara, essa que é a questão. A galera, não é a galera é mais animada pra pegar o mestre. Então a galera pega o mestre. Muita galera, a maioria, tá pegando o mestre primeira semana da temporada e tchau. E deixa lá e vai se divertir, jogar sala e não sei o quê. Inclusive, eu não tô mais focado tanto na ranqueada. Eu não tô mais focado tanto quanto eu era antigamente. Mas, cara, eu foco pra pegar desafiante, pra gravar pra vocês, passar as estratégias, beleza? Mas antigamente, tinha um fogo pra se pegar mestre, era o mestre. Hoje em dia, o mestre, que foi tão importante pro jogo, ele não é mais tão difícil assim, né? Ele não é mais tão difícil. Todo mundo só quer pegar mestre pra pegar a camisa, beleza? Também tem agora a camisa, né? Porque a Elite também não tem a camisa da Elite. Se tivesse muita gente também, ó, uma ideia top, muita gente querer, né, jogar. Mas esse é outro motivo, beleza? Porque como que sente vazio jogar ranqueada? Porque o mestre, que é tão importante, ele tá muito fácil. A galera devia deixar o mestre mais difícil, mais longe, mais ponto. Ou se não quisesse aumentar os pontos, pelo menos baixava a quantidade de pontos que você ganhasse por partida. Porque você tá criando muito ponto. Eu sei que muita gente gosta, né, que é fácil. Eu entendo porque ficou fácil, provavelmente pros iniciantes do jogo, né, ter uma chance maior. Mas e os veteranos? E os veteranos do jogo, como é que fica? Não sente mais aquela dificuldade, não sente mais aquele desafio. Não é uma das coisas que te mantém mais motivado a jogar o jogo, é o desafio. É o desafio. Cara, quando nós gostamos de ser desafiado, coisa difícil. E depois que a gente consegue cumprir o desafio, a gente gosta de se sentir o rei, se sentir imparável, porque a gente concluiu. E deixa o like no vídeo se você estiver gostando, uma opinião sincera, beleza? Essa conversa. O YouTube também mandar mais vídeos no meu canal pra eu saber que você gosta de vídeo assim, vídeo diferenciado, né? Costumo trazer dicas, trazendo uma opinião minha. Então, hoje em dia, eu jogo solo, jogar com um amigo errado, os amigos quase tudo não joga mais, meu amigo único que jogou, o celular dele, né, se espatifou, aí tá sem celular por enquanto, né, mas eu tenho um único amigo aí que a gente ainda joga de vez em quando, ranqueada, beleza? E mais os meus amigos verdadeiros aqui, é você que tá assistindo o vídeo, vocês que assistem o vídeo aqui, que me motiva a continuar, né, nessa jornada, beleza? Como antes não tem como ser, mas bora aproveitar o momento que tá agora, beleza? Né, bora aproveitar, que continua bom, clica nesse vídeo que tá na sua tela, eu tô te esperando lá, com dica insana pra você, viu? Olha aqui, esse cara, eu tava... Calma aí, esse cara tava desconfiado dele. Eu tava desconfiado dele, meu irmão. Ele tava com 12 kills de AD, pensei que era bala mágica, mas esquece. O cara era bom mesmo. Clica nesse vídeo na sua tela, dica insana. Tô te esperando lá. Fui!